Nessa semana, Gabriela finalmente confirma que Irene é talarica e conta para Helena. Você verá Augusto descobrindo que o filho de Gina é seu e indo reclamar seu direito de ser pai. E mais, Eduardo Hubbles confessa a Inês que gosta dela. E não para por aí. Esther, ao descobrir que Nelson sabia que o filho de Gina não é de Pedro, vai tirar satisfações. O barraco está armado. Isso e muito mais você vai ficar sabendo agora, no resumo semanal de 3 a 7 de janeiro de 2022, da novela Te Dou a Vida. Mas antes, clique no botão de gostei para receber atualizações de vídeos novos. E não esqueça de se inscrever no canal. Segunda-feira. Nelson, fora de si, é confortado por Rosa. Esther, Samuel e Pedro se abraçam sem acreditar que Domingo se foi. Gabriela diz a sua amiga que Samuel terminou com ela. Gabriela ressalta que antes de Samuel conhecê-la, era muito estudioso. Me sinto péssima, pois ele apenas mudou de atitude para me ver feliz. Gabriela pensa em pagar a faculdade dele para que ele se forme e seja um bom advogado. Helena liga para Pedro. Ele avisa o que aconteceu e ela fica triste com o ocorrido. Queria estar com você agora, mas não posso, porque Ernesto está em casa. Seja forte, eu te amo muito, meus pêsames. Mesmo abalados, a família tem que preparar o funeral. Nelson retorna à casa de Domingo, se senta no sofá e informa a filha que Domingo faleceu. Gina começa a chorar e se culpar pela morte do homem. Eu o matei, é minha culpa. Se ele não tivesse ouvido que o filho de Pedro não era dele, isso nunca teria acontecido. Nelson pede que ela pare de pensar que essa foi a causa da morte de Domingo. Helena consegue dar uma escapada e visita Pedro. Os dois se abraçam. Ela fala algumas palavras de conforto para o mecânico e ressalta que Nicolas gostava muito do avô. Pedro diz que, graças a Deus, os dois se conheceram, mesmo que tenha sido por pouco tempo. Gina diz a Nelson que não irá ao funeral por se sentir culpada. Nelson diz que algum dia ela terá que dizer a verdade a Pedro. Irene liga para Ernesto, ele diz que irá até ela. Ao sair na porta, a talarica entra chorando. Irene está furiosa por ter ficado esperando ele aparecer no hotel. Estou farta que me trate como opção. Você só me humilha, eu faço tudo por você e você só me trata apenas como amante. Helena e Pedro continuam se declarando um para o outro. Acontece o funeral de Domingo. Nelson diz a Esther que Gina está indisposta. Esther diz a Nelson que não imagina a vida sem o marido. Nelson diz que também será muito difícil, pois viveu várias coisas junto do amigo. Quando ele se casou com você, quando seus filhos nasceram e quando minha esposa morreu, ele foi meu único amigo verdadeiro. Os amigos dão os pêsames a Esther. Enquanto isso, Gina diz: não foi sua culpa, Gina. Ele já estava muito doente. Entretanto, ela começa a se culpar novamente e aparenta estar desequilibrada. Ela imagina que tem alguém ali no local e depois diz: me perdoe, Domingo, por favor. Eu não queria que você morresse, meu Deus. Gabriela chega ao funeral, fala com Samuel e depois com Esther, que pede para se sentar com ela. Rosa aparenta não estar satisfeita. No café da manhã, Helena está cabisbaixa. Ernesto pergunta se algo aconteceu. Ela responde que não. Ernesto sai e Nicolas pergunta se a mãe está triste. Ela prontamente responde que sim e o avisa que o pai de Pedro faleceu. Ele está muito abalado. No funeral, Nelson lembra de uma história engraçada que viveu com Domingo em Acapulco. Todos riem ao se relembrarem dos bons tempos. Gina liga para Esther para dizer que também está sentida pela morte do senhor e queria estar presente no funeral. Entretanto, não está se sentindo bem. Esther diz que Domingo também gostava muito dela e que ele citou seu nome na cama do hospital antes de morrer. Horácio e Mônica chegam no funeral e dão os pêsames a Pedro. Horácio diz que conheceu Domingo no parque, se tornaram grandes amigos e lembra que ele era incrível. Depois, os dois dão os pêsames a Esther. O padre chega para realizar a cerimônia. Depois chegam Helena e Nicolas. Pedro fica bastante contente ao ver seu filho ali e o pega nos braços. Nicolas diz que o ama muito e não sabia que José era o pai de Pedro. Em seguida, o menino vai falar com Esther. Não sabia que o José era seu marido. Esther fica feliz por um momento. Enquanto isso, Pedro agradece a Helena por ter levado Nicolas. Ela diz que o menino se ofereceu para ir. Depois, Pedro pega novamente Nicolas nos braços e o garoto diz para ele não ficar triste. Seu papai está no céu. Andréia pergunta a Irene se ela não irá trabalhar. A mulher fica furiosa quando Andréia pede que ela não jogue trabalho nas costas da irmã. Nelson diz algumas palavras emocionantes diante do caixão de Domingo sobre vê-lo novamente algum dia.
Você foi um homem maravilhoso em vida. Perdoe Gina caso tenha sido ela quem ocasionou sua morte. Também quero que me perdoe por ter me calado. Os funcionários da funerária chegam ali para levarem o caixão de domingo para ser cremado e os familiares aplaudem enquanto Esther segura a fotografia do falecido marido. Helena leva Nicholas à escola. Eduardo liga e a avisa que o médico irá com ela fazer uma visita para constatar se Isabel está realmente louca. Gabriela paga a faculdade de Samuel. Ernesto fica preocupado com a queda das vendas da empresa. Helena e o psiquiatra saem da delegacia para visitar Isabel. A família de Pedro chega em casa. Esther carrega uma urna com as cinzas do marido e Nelson a foto do homem. Ela coloca a foto e a urna em uma mesa de canto. Agora você está em casa, meu amor. Esther conforta Gina com um abraço e pede que ela não se preocupe, pois todos cuidarão da criança que está por vir. Gina rapidamente olha para Nelson. Gina diz que não está se sentindo bem e que irá para seu quarto. Esther pede que Pedro acompanhe a garota, caso ela passe mal. Nelson aparentemente esperava que ela contasse que o filho não é de Pedro, mas Gina não revelou nada. No quarto, Gina diz que foi sua culpa, pois não fez nada. Pedro pede que ela pare de se culpar, para não fazer mal ao bebê todo esse estresse. Pedro diz que ligará para o médico para perguntar se podem dar algo para acalmá-la. Ela diz que não precisa. Ele está se retirando. É nisso que Gina vê uma aparição de domingo. Não me deixe sozinha, Pedro, por favor. Pedro diz que ela tem que se acalmar. Depois ele diz a todos que Gina está muito nervosa e não conseguiu acalmar a moça. Nelson diz que irá ver a filha. Pedro, Esther e Samuel perguntam o que farão agora. Esther diz estar conformada com a morte do marido. Pedro diz estar grato pelo tempo que passou com Domingo. Samuel diz que terão que se acostumar com a ausência do pai. Gina diz a Nelson que viu o fantasma de Domingo. Ele pede que ela pare de inventar coisas e espera que Deus a perdoe por tantas mentiras. Helena diz à Madre Regina que o psiquiatra fará uma avaliação em Isabel. Irene liga para Ernesto e exige que os dois se encontrem. Pedro está intrigado por Gina não parar de chorar. Ele diz a Augusto que não ficará com Gina por não a amar. Gabriela e Samuel falam por telefone. Helena diz a Horácio que o psiquiatra examinou Isabel e aparentemente ela está bem. Horácio conta que Ernesto saiu cedo da empresa. Depois, Ernesto liga para Helena e mente dizendo que está trabalhando com Horácio até tarde. Helena não está nem aí e agradeceu o mau caráter por avisar. Rosa liga para Samuel. Ele diz que ainda não acredita que seu pai se foi. Augusto chega e pede para Rosa tomar cuidado, pois não ter o amor correspondido é algo muito ruim. Gina continua assustada e começa a gritar por Pedro. Ela diz não estar bem, pois Domingo praticamente morreu em seus braços. Pedro pede que ela pare de pensar nisso. Gina diz estar com muito medo. Pedro pede que ela fique tranquila e descanse. Na manhã seguinte, Pedro está dormindo no sofá. Gina acorda e é atormentada novamente pelo fantasma de Domingo. Sai daqui, eu vou contar a verdade para todos. Por favor, vá embora, grita Gina. Pedro acorda com os gritos da mulher, entra no quarto dela e pergunta o que está acontecendo. Seu pai estava aqui, Pedro. Foi minha culpa a morte de Domingo. Pedro diz, não diga besteiras, ele já estava doente. Gina prontamente o rebate dizendo, não, ele infartou porque descobriu que o filho que espero não é seu. Pedro fica chocado com a revelação. Terça-feira. Pedro pergunta como Gina pôde enganá-lo com algo assim. Gina responde, fiz isso para que você voltasse para mim. Como você foi capaz de usar seu filho para me prender a você? Pergunta Pedro. Gina fica ali pedindo perdão e tentando se explicar. Ela continua com suas mentiras quando diz que o pai do filho dela é um desconhecido. Furioso, Pedro diz que nada justifica o que ela fez. Isso acaba agora, estou farto de suas mentiras. Nunca mais quero te ver. Quando eu voltar, não esteja aqui. Grita Pedro e sai. Gina fica ali chorando, pedindo perdão. Nelson reúne a equipe da oficina para encontrarem alguém capacitado para ocupar o cargo de Domingo. Irene senta à mesa do café da manhã bastante contente. Andréia a repreende por estar se sentindo bem, pois é o segundo dia que faltará ao trabalho. Irene se chateia e sai da mesa. Gabriela diz à mãe que Irene está de caso com alguém e não quer que ninguém saiba. Ernesto liga para Helena e tem urgência em falar pessoalmente com ela. Pedro procura uma advogada para dar entrada nos papéis do divórcio. Ele conta que sua esposa confessou que o filho que espera não é dele. Alterado, Pedro diz que Gina conta mentira atrás de mentira. A advogada pede que ele se acalme e diz que ele está assim por amar muito Gina. Pedro explica que a mulher sabe que ele não a ama e se sacrificou apenas pela criança. A advogada pede uma declaração por escrito de Gina para o processo de separação ser mais rápido.
Esther pergunta a Gina o que aconteceu. Gina pergunta a Esther por que a senhora é tão boa com ela. Esther responde: apenas quero que seu filho nasça bem. Agora que Domingo se foi, quero cuidar dessa criança mais do que nunca. Gina começa a chorar, pede perdão e diz querer ficar sozinha. Helena diz a Gabriela que Ernesto já encontrou alguém, pois pegou Ernesto na mentira na noite anterior. Tomara que ele esteja apaixonado por essa mulher para me deixar em paz. Gabriela diz que Irene chegou tarde em casa e anda muito misteriosa. Samuel chega ali no escritório de Helena e pede para trabalhar em tempo integral. Gabriela vai até sua sala, chama Samuel e o avisa que a faculdade deu novamente a bolsa de estudos para ele. Samuel pergunta como isso aconteceu. Gabriela conta uma mentira. Samuel, contente, a abraça. Ele tenta beijá-la, entretanto Gabriela diz que ainda não retornaram e não quer que ele se sinta obrigado a ficar com ela por ter conseguido fazer ele retornar à faculdade. Sozinha, Gabriela pensa que algumas mentirinhas não fazem mal. Andréia avisa a Helena que já conseguiu uma doméstica para ela. Irene chega à empresa e Helena lhe diz já saber das novidades. Irene pergunta se Ernesto não fica chateado por ela estar trabalhando. Helena diz não se importar com o que ele pensa. Ernesto chega ali, pois precisa que Helena convença Horácio a aceitar o acordo de parar as investigações na empresa. Helena diz que falará com o pai. Enciumada, Irene pergunta a Ernesto o que ele estava conversando com Helena. Gabriela ouve quando Irene pede para Ernesto que se encontrem à noite. Helena liga para Horácio e diz que Ernesto lhe pediu que o convencesse a parar as investigações. Ele é tão convincente, papai. Se eu não soubesse o embuste que ele é, teria acreditado nele. Como fui cega durante todos esses anos. Horácio diz que falta pouco para acabarem com a farsa de Ernesto. Andréia leva a nova doméstica à casa de Helena. Rosa liga para Samuel e o convida para almoçar. O rapaz informa que está chegando na universidade. Rosa não gosta ao saber que foi Gabriela quem conseguiu a bolsa de estudo dele de volta. Pedro chega em casa, procurando por Esther. Gina aparece e avisa que a senhora foi à igreja. Pedro pergunta o que ela ainda está fazendo ali. Gina diz: não posso ir sem o seu perdão. Só quero que me ame, Pedro. Tudo estava bem até que apareceu essa tal de Helena. Pedro avisa que já deu entrada nos papéis do divórcio. Quando assinarmos, não quero mais saber nada de você. Você morreu para mim, diz Pedro e sai. Gina chora. Helena diz a Andréia que logo estará livre de Ernesto. O mau caráter chega ali e fica ouvindo escondido. Andréia pergunta o que é. Helena responde que no momento prefere não dizer nada, até que tenha os resultados. Finja que está tudo indo bem na frente de Ernesto, para ele não suspeitar, diz Helena. Ernesto entra e dá boa tarde às duas, e assim começa o teatro de uma família feliz. Helena apresenta a nova empregada a Ernesto. Andréia suspeita que Ernesto ouviu as duas conversando, e a ingênua da Helena diz que ele não ouviu. Pedro vai até a igreja procurar por sua mãe, entretanto ela já saiu. Pedro conta ao padre que o filho de Gina não é dele. O padre o conforta, dizendo que ninguém morre por escutar uma notícia, por pior que seja. Domingo morreu porque estava mal, sua saúde estava bastante frágil. O padre pede que ele não busque vingança contra Gina, por achar que ela é a culpada pela morte de Domingo. Pedro diz que não fará isso. Não quero voltar a vê-la nunca mais em minha vida. Apenas isso basta para mim. No jantar, Helena recebe uma mensagem de Pedro e ela mente para Ernesto dizendo ser de Irene. Andréia se despede de Ernesto e Helena, dizendo estar feliz por saber que as coisas estão indo bem. Ernesto beija Helena no rosto e Andréia se vai. Helena pede que Ernesto a solte. Ernesto diz que não quer seguir vivendo apenas como amigos. Helena diz que já lhe pediu um pouco de tempo. Os dois ficam ali discutindo. O psicopata do Ernesto finaliza: não quero ficar louco outra vez. Você sabe que quando fico assim, faço coisas impensáveis, diz Ernesto e sai. Quarta-feira. Samuel está contando para todos que a mãe de Gabriela é amiga da mulher do diretor da faculdade e por isso conseguiu recuperar a bolsa. Perla liga para Samuel e o convida para uma festinha em sua casa. O rapaz diz que está triste, mas por outro lado está contente por devolverem sua bolsa de estudos. Ernesto liga para Irene e pergunta o que ela falava com Helena por mensagem de texto. Irene diz que não mandou mensagem para a irmã. Ela mentiu para você. Certamente estava falando com Pedro. Não entendo como você ainda a quer. Ernesto quer saber o que Helena planeja contra ele. Irene responde não ter ideia. Gina liga para Nelson e diz que confessou para Pedro que o filho não é dele. E acrescenta que não contou quem é o pai. Nunca direi a ninguém que Augusto é o pai dessa criança.
Nelson diz que está indo até lá para levá-la para casa. Esther chega ali e pergunta o motivo de Gina estar com as malas prontas. Sua companhia está me fazendo muito bem, não se vá, implora Esther chorando. Gina diz estar decidida a ir embora. Esther a abraça e sai do quarto cabisbaixa. Gina desaba a chorar. Irene pergunta a Gabriela o que Helena tem contra Ernesto. Gabriela responde não saber. Samuel vai à casa de Andréia e leva flores para ela. Andréia dá suas condolências ao rapaz pela morte de Domingo e avisa que Gabriela não está ali. Samuel diz que foi agradecê-la pelo que fez por ele. Andréia o agradece e diz que não fez nada por ele. Samuel diz não ser pouca coisa, que ela tenha lhe ajudado a recuperar a bolsa de estudos. Andréia diz que não sabe nada dessa história. Não sabia que você tinha uma bolsa de estudos e muito menos que tinha perdido. Samuel percebe que Gabriela mentiu, pede desculpas a Andréia e se retira. Samuel chega na casa de Perla e vai tirar satisfações com Gabriela. Gabriela diz, não pensei que viria à festa. Samuel responde que foi até Andréia agradecer pelo que ela supostamente fez por ele. Gabriela confessa que pagou a mensalidade. Furioso, Samuel diz que a decisão de ficar na faculdade era dele e não de Gabriela. Gabriela diz que se sentiu culpada por ele viver em festas e não ter dado a devida atenção aos estudos. Samuel pede que ela não se meta em sua vida. Ele finaliza dizendo que devolverá o dinheiro e vai embora. Esther está preocupada por Gina estar indo para a casa de Nelson, pois o médico pediu que a moça repousasse. Samuel conta a Rosa estar chateado com Gabriela, pois ela pagou sua faculdade e mentiu. Gabriela chega em casa desolada. Andréia a consola. Rosa diz a Samuel que Gabriela não é igual a eles, não sabe como é ser pobre. Por isso passa por cima das pessoas, sem pensar nas consequências. Rosa o avisa que agora é uma mulher divorciada. Nelson pergunta se Gina não tem pena de Esther, por achar que o neto é dela. Nelson sugere chamar socorro para ajudar Gina. Ela diz que a mulher não a vê com bons olhos. Nelson sai e Gina diz, ah, filho, você não me serviu para nada. Pedro conta a Augusto que está muito mal por tudo que está acontecendo. O bebê que Gina está esperando não é meu, diz Pedro, deixando Augusto chocado. Quinta-feira. Augusto pergunta como Pedro ficou sabendo que o filho não era dele. Pedro responde que Gina lhe disse. Por que somente agora ela resolveu te contar isso? Pergunta Augusto. Pedro responde que apenas para prendê-lo. Não sei quem é o pai do bebê. Não me interessa isso, é problema dela. Nunca a perdoarei por ter feito eu e os meus pais de idiotas. Eles estavam tão felizes com o suposto neto, mas tudo era uma mentira. Diz Pedro chorando. Esther liga e avisa que Gina já foi embora. Pedro diz que conversarão quando chegar em casa. Alguém liga para Gina. Ela claramente não quer atender e desliga. Voltam a ligar e ela atende. É Augusto que diz, já fiquei sabendo que o filho não é de Pedro. Quero saber se é meu. Embusteira, Gina responde, já te disse milhões de vezes que não. Não creio que você seja tão vagabunda assim para ter transado com vários ao mesmo tempo, exclama Augusto. Gina diz não se importar com o que ele pensa. Já tenho muitos problemas para você ficar me importunando. Augusto diz que saberá a verdade, goste ela ou não. Gina desliga na cara do mocinho e diz, babaca, jamais vou aceitar que essa criança é seu filho. Esther, agarrada ao casaco de Domingo, o cheira e fica ali sentada chorando. Pedro chega e pergunta o que ela está fazendo. Estou separando as roupas de seu pai para doar. Tudo está tão diferente. Às vezes imagino que ele entrará pela porta e dirá, já cheguei, meu amor. Não sei o que irei fazer sem ele. Augusto chega em casa, chama por Rosa. Entretanto, ela não está. Ele se relembra de quando Gina o beijou depois de ser abandonada no altar e transaram. Augusto diz que essa criança com certeza é seu filho. Rosa chega e diz que foi comprar leite. Acabei me encontrando com o Samuel e saímos para tomar um café. Augusto revela já saber que o filho não é de Pedro e suplica para que Rosa lhe conte se a criança, que está por vir, é dele. Cedo ou tarde eu saberei. Rosa se compadece com a dor do mocinho e revela. Sim, é seu filho, você é o pai. Emocionado, Augusto grita, eu sempre soube. Rosa pergunta o que ele irá fazer. Vou reclamar o direito como pai. E se Gina não quer saber nada de mim, pelo menos terei meu filho. Vou brigar por meu filho. Finaliza Augusto, claramente enfurecido. Andréia liga para sua amiga e se lamenta por sempre estar estragando a felicidade de suas filhas. No dia seguinte, Andréia vai até a empresa e diz a Helena que está com a consciência pesada. Sempre disse que quero o melhor para você e não ajo dessa maneira. O filho que espera a mulher de Pedro não é dele. Helena pergunta como ela ficou sabendo disso.
Andréia explica que saiu algumas vezes com o pai de Gina. Ele me contou que sua filha estava enganando o marido. Eu não sabia que era Gina, até que Gabriela me contou que Gina era esposa de Pedro. Não posso acreditar nisso, mamãe. Pedro acredita que é o pai da criança. Tenho que contar para ele, diz Helena, e Andréia concorda. Helena agradece por ser verdadeira, e as duas se abraçam emocionadas. Helena sai para contar a novidade para Pedro. Isabel agradece Bernardina por cuidar bem dela, diferente da enfermeira cúmplice do outro. Bernardina pergunta como ela só se lembra disso agora. Isabel responde que não era para estar internada no asilo, pois sempre esteve muito bem em sua casa. Não me faltava nada, meu marido me deixou dinheiro o suficiente para eu viver bem o resto de minha vida. Meu filho está no Canadá, ele não sabe o que o outro fez. No dia que ele ficar sabendo, o colocará em seu lugar e eu voltarei a viver em minha casa. Inês chega ao departamento de polícia, vê Eduardo conversando com uma mulher e fica enciumada. Ela resolve ir embora. Entretanto, o oficial a vê e pergunta o motivo dela estar nervosa. Inês diz que ele apenas a vê como uma investigadora. Eduardo diz que também a vê como uma pessoa. Inês diz que ele apenas a vê como uma amiga. Eduardo afirma que ela sente algo por ele e completa: eu também sinto algo por você. Inês não diz nada e sai. Helena vai à casa de Pedro e o noticia que o filho de Gina não é dele. Ele diz que já sabia disso e pergunta como ela ficou sabendo. Minha mãe me contou, pois estava saindo com Nelson e lhe disse. Responde Helena. Pedro diz, como assim Nelson sabia? Ele e sua filha me fizeram de idiota todo esse tempo? Sou um estúpido, me enganaram. Gina afirmou que ninguém mais sabia disso. Nelson, no último momento, afirmou que era neto de Domingo, sabendo perfeitamente que não era meu filho. Esther ouve e pergunta, como assim? Pedro reafirma para a mãe que o filho de Gina não é dele. Esther, furiosa, diz, sempre soube que aquela embusteira não era uma boa pessoa, mas nunca imaginei que fingiria esperar um filho seu apenas para te prender. Samuel chega ali e pergunta o que está acontecendo. Esther diz que a sem-vergonha da Gina enganou a todos fingindo esperar um filho de Pedro. Isso não ficará assim. Os dois vão me ouvir agora, diz Esther e sai furiosa. Augusto bate incessantemente na porta de Nelson. Nelson abre. Cadê Gina? Onde está Gina? Pergunta Augusto gritando. Nelson pergunta o que ele quer com sua filha. Augusto responde que o bebê que ela espera é dele. Nelson demonstra não ser novidade e Augusto diz, você já sabia e não disse nada. Gina aparece e diz que foi ela quem pediu que o pai ficasse de boca fechada. Gritando, Augusto diz que o filho também é dele e ela não negará o direito dele de ser pai. O barraco está armado. Nelson deixou a porta aberta. Esther entra gritando o nome de Nelson, que vira e recebe uma boa bofetada na cara. Por que você não disse nada? Sabia que essa embusteira estava enganando Pedro e não disse nada? Diz Esther. Nelson até tenta se explicar, mas Esther diz que os dois brincaram com os sentimentos dela. Pedro pergunta o que Augusto está fazendo ali. O homem revela, eu sou o pai do bebê. Só fiquei sabendo ontem à noite quando cheguei em casa. Pedro pergunta o que mais Gina esconde. Gina olha para Augusto, olha para Pedro e diz, isso tudo é culpa sua, Pedro. Se você não tivesse me deixado plantada na igreja, nada disso teria acontecido. Pedro a chama de egoísta. Esther diz que nem Deus a perdoará por isso. Agora entendo por que Domingo disse seu nome antes de morrer. Foi para nos advertir o tipo de pessoa que você é. Nelson, você também é igual a sua filha, por ficar calado. Nunca te perdoarei. Você era como um irmão e falhou. Gina pede que Esther não culpe seu pai por isso. Nada justifica o que vocês fizeram. Espero que Deus perdoe vocês, porque eu nunca os perdoarei por isso. Diz Esther, levando Pedro consigo. Sexta-feira. Depois Nelson vai ao quarto de Gina e diz que essas são as consequências do egoísmo dela. Gina pede que Nelson a deixe em paz. Nelson diz, por te apoiar nos seus erros, perdi meus amigos. Você percebe o que fez? Gina diz que ninguém entende que o que ela fez foi por amor. A única coisa que fez foi pensar em você mesma. Eu me deixei levar, reclama Nelson. Gina diz que ele, por ser seu pai, tinha que apoiá-la. Papai, vamos ser francos. A única que perdeu tudo fui eu. Nelson diz que Augusto está disposto a assumir o filho dela. Gina diz que não quer saber do homem. Ele é o pai do seu filho e eu vou ficar ao lado dele. Gina se faz de coitada e diz que Nelson sempre apoia todo mundo, menos ela. Nelson grita, chega, Gina. Se Augusto quer assumir a criança, eu o apoiarei. Gina fica ali sozinha chorando, vendo que seu mundinho caiu. Enquanto isso, Esther diz a Pedro não saber se ficará em paz. Pelo menos pude dizer poucas e boas a Gina e Nelson. Não quero ver aqueles dois nunca mais na minha vida. Sairei da oficina.
diz Pedro, tendo o apoio de Esther. Esther percebe que nem cumprimentou Helena quando a viu ali em sua casa. Como pude ser tão mal educada? Diz Esther ligando para Helena e pedindo desculpas. Helena diz que entendeu, pois faria o mesmo, caso descobrisse algo de tamanha magnitude. Esther passa o telefone para Pedro e ele diz que apesar de todas as armações maldosas de Gina, os dois ainda seguem juntos. Helena diz que o ama. Isabel diz a Regina que o outro que a visita é filho da empregada e finge ser seu filho. Augusto está chateado por Rosa ter escondido que ele era pai. Samuel tenta reaver o dinheiro que Gabriela pagou e é informado que a universidade não devolve o que já foi pago. Pedro olha a foto do ultrassom e diz que toda vez que olhava se culpava por não sentir nada. Por outro lado, quando vi Nicolas pela primeira vez, senti algo que não posso explicar. Regina diz a Bernardina ter notado que Isabel está mais lúcida. Ela diz que ligará para Ernesto. Entretanto, Bernardina a convence a não fazer isso. Inês pensa nas palavras de Eduardo, quando disse que estava sentindo algo por ela. Nisso, Bernardina liga e avisa que Regina notou que a senhora está lúcida. Inês conta a Bernardina que está sentindo algo por Eduardo, pois quando ele estava conversando com uma colega de trabalho, a deixou com muito ciúme. Samuel diz a Gabriela que por causa das regras da faculdade, não devolvem o dinheiro. Gabriela diz que quando ele estiver trabalhando, poderá devolver. Samuel diz que não aceitará e pede a conta bancária dela para depositar de seu próprio bolso. Rosa diz a Samuel por ligação que sabia da história de Gina. Ele pergunta como ela foi capaz de esconder algo assim. Quando você resolveu não dizer nada, te tornou tão culpada quanto ela. O pior é que você mentiu de novo. Você me decepciona. Não quero mais saber de você. Não me relacionarei com uma pessoa que encobriu os danos que fizeram ao meu irmão. Diz Samuel, desligando o telefone na cara de Rosa. Na cafeteria, Horácio diz a Helena estar preocupado por ela viver como um pilantra do Ernesto. O senhor sugere que Helena e Nicolas fujam de casa, pois quando a auditoria fiscal chegar ao fim, provarão que Ernesto é culpado e ele ficará louco. Pedro repreende Rosa por ter escondido algo que estava machucando tantas pessoas. Todos da oficina já sabem que o filho de Pedro é de Augusto. Pedro vai à oficina e avisa a Nelson que não trabalhará mais ali. Os trabalhadores da oficina dizem a Pedro que agora, sem ele e sem Domingo, a oficina vai falir. Nelson chega e pede que os funcionários voltem ao trabalho. Eles dizem, se o Pedro foi embora, nós também vamos. Ernesto liga para Irene procurando por Helena. Irene se revolta e começa a gritar ao telefone quando Ernesto a chama de inútil. Não tolerarei suas ofensas. Estou farta de sua obsessão por Helena. Quando vai entender que mesmo estando casada contigo, Helena não te ama. A única que te ama sou eu. Já lhe demonstrei isso toda vez que dormimos juntos, diz Irene, enquanto Gabriela ouve atrás da porta sem acreditar. Ernesto vai até a empresa saber onde Helena estava. Helena sugere que viajem para longe dali. Nelson agradece Augusto por ele não ter se demitido e pede desculpa por ter escondido que ele era o pai do filho de Gina. Andréia liga para Nelson e marca um encontro. Helena e Ernesto avisam a Nicolas que viajarão. O menino fica contente. Pedro fica sabendo que os funcionários de Nelson se demitiram. Inês avisa a Eduardo que Regina pretende chamar Ernesto no asilo. Pedro planeja abrir sua própria mecânica. Gabriela revela a Helena que Irene e Ernesto são amantes. Eduardo vai ao asilo e avisa a Regina que Ernesto está sendo investigado por ser um usurpador. Regina liga para Inês pedindo desculpas e a convida para regressar ao convento. Depois, Inês avisa a Eduardo que retornará ao convento. Nelson diz a Gina que Rosa e Augusto foram os únicos que ficaram na oficina. Ernesto se encontra com Irene. Eduardo liga para Helena e avisa que a madre Regina já está ciente da investigação que estão fazendo. Helena liga para Olga. A doméstica conta que está fazendo bicos e não é verdade a história de que sua mãe está doente, pois Ernesto a demitiu. Helena pergunta se Olga viu algo entre Ernesto e Irene. Olga confirma, foi por isso que ele me demitiu. Nelson e Andréa saem para jantar. Benito descobre que invadiram seu terreno e não poderão instalar uma oficina ali. Gabriela diz a Helena que Irene chegou tarde. Helena conta a Gabriela que Ernesto está sendo investigado por estar usando a identidade de outra pessoa. Gina retorna ao trabalho. Ela tenta pegar uma das caixas e sua bolsa estoura. Augusto chega ao trabalho de Gina e descobre que ela foi para o hospital, pois está em trabalho de parto. Pedro está em casa tranquilo, conversando com Esther. Nisso liga uma enfermeira e o avisa. Sua mulher está em trabalho de parto. Seu filho nascerá a qualquer momento. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Até a próxima, pessoal!